Calma, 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 camellia. You come and go, you come and go. Love it will be different colors like my dream. E hoje a festa promete. Entramos numa máquina do tempo e voltamos direto para os anos 80, não é, querido? Acho que vai ser uma festa legal e todo mundo vai viajar, né? Quem não viveu a Era do Ouro, né? Que é a tão famosa década dos anos 80. E eu queria que você contasse um pouquinho desse seu traje para receber os convidados. Então, eu tentei procurar ao máximo o que caracterizou mais os anos 80 e do nada eu descobri que O Menino Maluquinho foi um livro que foi lançado na época e que com isso foi um recorde de venda e virou um best-seller. Até hoje quem não sabe que é O Menino Maluquinho, né? É isso aí. E bordões famosos como The Oscar Goes To também fizeram sucesso nessa época de muita cor, de muito cabelão, makes poderosos, neon e muita disco. Fique conosco e acompanhe esse aniversário do Zauri que promete. E a Janete, sempre uma amiga muito querida aqui no aniversário. E eu queria saber, Janete, uma festa como essa, toda temática, cheia de detalhes, Pac-Man no piso, molas dos anos 80, muita iluminação, muito estilo disco. É gostoso de fotografar? É super gostoso, porque ainda mais com os álbuns hoje em dia, que a gente faz eles temático, né? Que você consegue brincar bastante com o digital. E uma festa dessa, a imaginação da gente vai a mil, né? Porque realmente as ideias que ele tem é muito divertida, é muito legal. E essa época lembra coisas gostosas, lembra, né? Uma coisa assim super diferente, super 10. Adoro as festas do Zauri. E preparada para uma super disco? Com certeza, né? Dançar é nosso nome. É isso aí, uma festa animada pra valer. Lu, festa temática é sempre muito divertida, não é? Ai, é demais, né? Os meninos aqui, os Zauri, sempre têm essa criatividade e eu acho que é legal quando você traz para os eventos sociais, porque você pode usar mais na decoração, no figurino, no convite. Ah, é outro astral, né? Eu gosto. É isso aí, uma festa muito especial de uma pessoa que todos amam.
estou aqui com a Mari, querida. Uma festa linda, não? Nossa, Glória, eu acho que o Zauri realmente arrasou com a concorrência. Imagina, a gente entra pelo tapete vermelho com o Oscar dos lados. Escute, e os anos 80? Muito animado, muito legal, um revival fantástico. Olha, vamos ver o que a festa promete. Até aqui, Glória, já promete ser sucesso. Vamos ver se o anos 80 volta revivido com toda a alegria que teve. É isso aí, especial pra você. Convite lindo dessa festa que tinha uma alusão a uma música da Angélica, não é, querida? É, foi a única exigência do Júnior, foi que tivesse alguma coisa que remetesse ao táxi, do voo de táxi, que faz parte de toda a festa, né? Que esse anos 80, que tá muito divertido. E é gostoso fazer um convite para uma festa temática? Ah, eu adoro, porque a gente pode inventar muito, pode criar muito mais, até mesmo do que uma festa mais formal, né? Então você tem uma liberdade criativa muito melhor e o convidado também já entra no espírito quando recebe o convite, sem pensar muito. É isso aí, uma festa show! Eites bombando!
e Elton John bombando nos 80s e acabou de chegar aqui na festa. Ai, festa linda! É isso que a gente precisa, de pessoas felizes, alegres e que façam este tipo de festa. Esta é uma festa e um sonho. Maravilhoso, tô amando! Parabéns! Parabéns, Auri! Um brinde! É isso aí, uma festa para aproveitar. Festa dos anos 80 merece super produção. Make com muito brilho, não é? Com certeza, a gente arrasou no glitter essa noite. E eu sei que todo mundo pediu aquele que especial. Com certeza, né? A gente veio hoje para tentar mostrar um pouco do nosso trabalho e mostrar um pouco também como a gente é feliz junto com nossos amigos. E é isso aí, ser convidado para um evento assim... É fantástico, né? A gente consegue mostrar nosso trabalho e ainda se divertir. E é isso aí, olhem a trilha sonora, é impossível ficar parado. E o gostoso de uma festa assim é virar caráter, não é? Exatamente, Glória. Hoje, olha aí, ó, meu figurino todo, tô de roqueiro dos anos 80. Tô me divertindo muito, muito legal. Tô curtindo bastante. É isso aí. Lembrar de uma época que a máxima era se divertir. E os 80 também foram uma década com muitos filmes de sucesso, não é? Olha, os anos 80 chegou com Tom Cruise, Ases Indomáveis, e um grande filme que marca essa época é aquele filme Wall Street com Michael Douglas, que é a época que o nerd surgiu, a tecnologia começou a evoluir, mas foi uma época muito boa para o cinema. E você, como amigo do Zauri, acha que a festa remete para os 80? É, essa festa que ela lembra muito Hollywood, que tinha muita cor, assim, as roupas eram muito coloridas, os cabelos, assim, eram muito, muito das mulheres, muito, muito over, né? E que lembra muito o seu também. É isso aí, uma super produção animadíssima. E a Ju veio experimentar o ponche, não é, Ju? Vim, tá uma delícia, geladinho, tudo a ver com a festa, uma delícia. E eu queria saber dos drinks de hoje, eles também são dos anos 80, não é? Então, a gente tem Alexander, Cap Cooler, ponche e temos também San Remy.
E eu sei que até o Martini está presente. Temos o Martini também. É isso aí. Cuba Libre, Hi-Fi, tudo para você curtir como manda o figurino. We'll be right back.
saída dos contos de fadas. Essa é a malévola que não conseguiu estragar a festa, não é assim? Well, well. É isso aí. Muito charme nessa festa de ficção sensacional. Agora uma entrevista inédita. She-Ra, qual é o segredo do poder? Amigos, o poder são dos amigos. Zauri Júnior faz a gente entrar nessa loucura que é muito boa. Então, não tem coisa melhor do que ter amigos. É isso aí, o poder para vocês. E todo o mistério de Rosana vai ser desvendado aqui. Uma música que marcou época, não é, querida? Como uma deusa. Marcou e consagrou e consolidou a minha carreira. É isso aí. Muito especial, com todo carinho para o Zauri. Elke, como é que tá a festa? Maravilha! É isso aí. E vocês conhecem essa queridíssima amiga que mora ali, no apartamento ao lado, não é, querida? É, eu moro sim, eu e o papaizinho lindo, meu amor. E aí, o que que você vai fazer hoje aqui na festa? Eu já me apresentei, eu já desfilei, agora eu quero dançar muito. E você tem um recado para deixar para o Zauri? Tenho, o Zauri é um grande amigo, eu peguei esse pirulito lá na casa dele, inclusive, porque eu esqueci, o papaizinho lindo, meu amor, não me deu dinheiro para comprar pirulito. Então eu peguei o pirulito lá na casa do Zauri. Obrigada pelo pirulito e eu quero te desejar toda a felicidade do mundo, porque você é um amigo maravilhoso. É um prazer estar aqui na sua festa. E quem não conhece a super competente colunista que se esconde atrás da personagem, não sabe como é gostosa toda essa brincadeira, não é? Verdade, a magia do Chaves traz todo um encantamento às crianças e aos adultos. Eu fiz esse personagem no Festival de Curitiba em 2010. E eu tive o prazer de ver a alegria de muitas crianças carentes com trabalho voluntário no Comunidade Escola. E tá aqui ajudando esse amigo, que a gente não faz pelos amigos, né? Vim fazer essa homenagem para o Zauri, é um prazer. Eu tô super feliz de ter sido convocada para esse elenco e eu desejo que ele seja muito feliz. E viva os 80 e o super aniversário do Zauri. E
mesmo com toda a brincadeira de hoje, fazer um clipe como que a gente viu no telão é trabalho de profissional, não é, querido? Ah, com certeza. O Juninho sempre nos prestigia, né, convidando a gente para fazer o clipe dele. E com muita satisfação que nós, da 7 Movie Filmes, produzimos com muito carinho. Apesar de ele chegar na última hora com a ideia, a gente tem que fazer um roteiro na hora. Mas acredito que todo mundo gostou. E a festa está bombando, a festa está ótima, com as pessoas especiais. Pessoas que ele gosta, realmente, que gostam dele. E eu fico muito feliz em representar, né, desse momento. E vamos aí, né? Vamos curtir essa festa aí dos anos 80, que eu gosto muito dessa festa, porque eu fiz muita parte dela também, né? Com certeza. E essa história continua rodando. Que venham as câmeras. The shadows hide on the darker side behind the doors. E não é qualquer festa que reúne Madonna e Xuxa no mesmo evento. Querida, o que que você quer pra hoje? Ai, eu quero adorar todos os meus baixinhos e mandar muitos beijinhos pro Zauri. E você, querida? Muito show, muita luz, super hot. Sempre. É isso aí. Festa é com Zauri. E hoje o cardápio dos anos 80 é cheio de sacanagem. Que história é essa? É que nos anos 80 se usava muito pepino, vina e mussarela, enfim, ovo de codorna. A gente resolveu trazer um pouco dos anos 80 também no cardápio. E esse era o nome do abacaxi com todos os palitinhos. Isso. E me conta os outros nomes super curiosos desse cardápio, como buraco quente, por exemplo. Então, buraco quente é um pão francês com carne moída, bastante temperada, condimentada, que se usava bastante em São Paulo, também nos anos 80. E o que é que você destacaria dessa tua pesquisa gastronômica para essa noite? Estrogonofe. Foi onde tudo começou. É isso aí. Muito estrogonofe delicioso para vocês. No programa de hoje, você conferiu conosco uma festa de aniversário sensacional de volta aos anos 80. Mas perdeu algum detalhe? Basta acessar o nosso portal www.festasesonhos.com.br. Assista, veja as matérias, mande as suas dúvidas. Nós estamos aqui para fazer a sua festa ser um sucesso. Aguardo você na semana que vem.